Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês, gente? Espero que sim. Começa tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui para o canal, gente. Espero que vocês me tenham perdoado aí por eu não ter mais gravado vídeo, certo? Mas eu tenho uma boas novidades pra mostrar pra vocês ainda, igual vocês estão vendo ali, né? Que tá diferente também. Aí hoje é dia 23 de julho, gente. Hoje é dia da fogueira. Vou mostrar as coisas aqui, mostrar a fogueira nossa pra vocês. Tudo certinho aqui, compartilhar a nossa fogueira São João. Aqui tem, ó. Esse aqui, ó, já tirei, ó, alguns, porque com que eu assei ele todo inteiro, alguns pedaços não assou, sabe? Aí outros assou. Aqui tá, ó, nosso amendoim, olha esse, gente, fumaça. Aqui é o quentão, gente. Nunca fiz quentão na vida, é a primeira vez que eu fiz esse quentão. Nem sei se tá bom. Só faltou pôr aqui, gente, é um abacaxi. Ó, tem mais amendoim aqui. Vou mostrar algumas coisinhas aqui pra vocês que eu já fiz. Vou mostrar o restante aqui pra vocês. Calma, vou mostrar pra vocês aqui. Porque, ó, gente, o restante da carne está aqui, ó. Porque umas partes assaram e outras não. Aí eu pego aqui, tá bom? Até mais tarde, gente. Daqui a pouco eu mostro pra vocês tudo certinho as coisas aqui, tudo detalhado, tá bom?